Olá, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Me chamo Jadson Lima e hoje eu trouxe para vocês uma receita de batata recheada de micro-ondas. Essa batata é super fácil. Fique com a gente e roda a vinheta! Então, gente, a batata recheada, existe diversas formas de você preparar ela. Você pode fazer ela no forno, na air fry ou então no micro-ondas. Hoje, como uma maneira mais prática, eu vou fazer ela no micro-ondas. Então vamos ao preparo. O ideal para a gente fazer uma batata recheada é a gente escolher uma batata grande. E nesse primeiro momento, o que é que eu vou fazer com a batata? Eu vou pegar um garfo e a gente vai fazer furos na batata, em toda ela. Desse jeito aqui que eu estou fazendo. Eu já furei a batata, agora a gente vai levar ela para o micro-ondas por 6 minutos. Vamos deixar 6 minutos de um lado, depois vamos virar e colocar mais 6 minutos do outro para cozinhar toda a batata. Gente, enquanto nossas batatas estão no micro-ondas, eu já preparei o recheio aqui. Eu vou utilizar calabresa cebolada, atum e também vou utilizar o requeijão para passar em volta. Para vocês que são vegetarianos, vocês podem utilizar cenoura, espinafre e repolho e fazer um refogado da sua preferência. E essa batata irá ficar deliciosa, gente. E já se passaram os 12 minutos e vamos agora ao preparo. As nossas batatas já estão cozidas. Vou colocar isso aqui pra cá. E agora eu vou mostrar como rechear a batata. Pronto, gente. Com a nossa batata cozida, agora vamos rechear ela. Cuidado que a batata ela está quente. O que é que vamos fazer? Vamos precisar de uma faca e vamos fazer um corte desse jeito, fazendo uma abertura na batata para a gente poder rechear ela. Tá muito quente. Agora vamos tirar essa tampinha. Com uma colher, você vai tirando a polpa da batata para poder reservá-la. Cuidado para não danificar a pelezinha da batata, que ela vai servir como um saquinho. Tirando toda a polpa aqui da batata e reservando aqui do lado. Pronto, gente, a batata fica assim para facilitar a entrada do recheio. Eu vou reservar ela aqui e agora eu vou preparar essa polpa, porque essa polpa a gente não vai jogar no lixo. O que é que eu vou fazer? Vou pegar um pouco de requeijão, vou colocar nessa batata e fazer tipo um purê. Isso aqui vai ficar delicioso. Vocês podem estar estranhando a minha voz, que ela está um pouco rouca, porque eu e a Monique, infelizmente, a gente está gripado esses dias, por isso que ela nunca mais gravou nada. Aí, como eu estou um pouco melhor que ela na voz, eu decidi fazer as receitas. Por isso que a gente nunca mais gravou nada no canal, mas a gente vai dar continuidade ao canal e trazer mais novidades para vocês. Gente, a nossa batata ela foi cozida sem sal. Por isso eu vou acrescentar um pouco de sal, mas isso fica a critério, sal a gosto. Pronto, eu acrescentei um pouco de sal e um pouco de pimenta do reino, mas isso também é a gosto. Quem não quiser, não precisa colocar. Pronto. Agora eu vou passar nas laterais da batata o requeijão também. Esse lanche ele é prático, gente, ele fica uma delícia. E agora vamos rechear nossa batata. Essa aqui ela vai ser de atum. Bem, nossa batata está bem recheada. Agora eu vou voltar com aquele purê que a gente fez com o recheio da batata. Rechear nossa batata, agora vamos colocar um queijo para gratinar essa batata. Vamos colocar um pouco de orégano. Vocês também podem finalizar essa batata com queijo ralado e também vai ficar muito bom. Agora vamos levar para gratinar. Música.
E ficaram prontas as nossas batatas. Olha como fica bem douradinha depois de a gente gratinar a batata. Olha. E agora vamos à melhor parte, a hora de comer, gente. fica animadinho. Animado que só um pito no lixo. Tchan, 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 tchan. Gente, essa batata fica perfeita e é um lanche super prático, rápido. Aquela hora que você diz, ah, não quero muito trabalho na cozinha, é isso aqui, batata recheada no micro-ondas. Fica uma delícia. O recheio você já sabe, é da sua preferência. Pode pegar o que tiver na geladeira, colocar sua batata no micro-ondas e olha, delícia. E essa foi a nossa receita de hoje, batata recheada no micro-ondas. E não se esqueça, antes de sair desse vídeo, deixe o seu like, compartilha, se inscreva no canal e até a próxima, gente, no canal Monique Lucy. Tchau, tchau! Monique Lucy, e hoje iremos... Lucy? Lucy? Que eu De novo? Pronto. Mas eu olhei pra tudo. Tu olhou pra mim de novo, foi? É uma. Que lindo!